Tô aqui misturando, ó. 2 taças de creme com magro. Acho que esse barulho, tá, ó. Tô tacando a Noé com a touca. Não tá lodeiro. Tirei o fogo de questão das outras. Mas eu mudei. Eu fui na minha casa. Tô com a touca. Tô com a pele então. Ó o barulho. Ó o barulhinho, ó. Misturei bem. Ó. Magro e creme. Ainda ficou uma boa parte de magro. Agora eu vou servir eles. Que senão não deixa até de comer. Eles nem vão comer, mas quem sabe. Olha mais, meu amor. Então, mamãe, come aí, meu filho. É ração. Ração é comida. Agora eu vou levar pra Bob. Bastante pra Bob. E aí, já pra Bob só não. Pra quem tiver no momento, pra Bob aí, ó. Põe em cima da máquina. Pra quem tiver no momento, Bob come. Deixa pros outros, né? Também. Quem quiser comer, tá lá. E já aproveita e joga o lixo também. É claro, ração na mão, lixo no outro. Eu vou lá filmar rapidão.